escravo, bebê. O Tarso durou metade de um dia como capitão. Cada cidadela traz a luz contra a escuridão. Fugir de mim! Vou te perseguir por toda Mordor! Seu idiota! Nem pensar! Encare! Persegue! Aquele guardião de nada não se aproximará! Ele atacou de cima com o maldito Cargor. Hora de uma surra daquelas. Destrua o Thor. Pega ele. Chão, lixo! Beijem na cara! Quebra os ossos! Nem pensar! Eu vou te esfolar! Decepem ele! Mostrem quem tem valor!
ossos! Por um motivo. Esse globo não é nada. Matei um monte de Karagor! Hora de uma surra daquelas! Vem me combater, seu... Você! Quanta energia você ainda tem? Espero que o suficiente para me divertir! Por te matar!
te salvar. Vem me combater. Já viu o guardião? Sobra ele. Me dê alguma diversão. Covarde! Deve ter se mancado. Não devia pregar lá, seus pés no chão! Cerquem ele! Sentiu isso? Não gaste meu tempo tentando de novo! Arranquem a carne! Façam ele! Pare de fugir e lute, seu clone! Acabem com ele! Mano a mano! Homem sujo! Atacar! Esse clube não é nada! Ei, o que explodiu? Não pode me ferir! Seu verme! Eu sempre sinto seu cheiro! Combater, seu fraco! Ele veio do nada! Você não vai me enganar! Veja na cara! Eles vão me conhecer pela trilha de fogo. Agora eu não fico mais por baixo. Yeah!
parece ser um lugar seguro para descansar. Ataque surpresa! Odeio ataques surpresas! Maldito seja! O que foi isso? Meu senhor do escuro! Ataque! Atacar! Brock. Desiste logo! Traidor! Matei sim! Não é justo! Sabia que era encrenca quando te vi. Agora olha pra mim! Okedin Valanor! Quantos Uruks vai comandar depois da morte? Por hoje. Oh, seus malditos! Quando eu for chefe, essas aves vão comer suas tripas! Você viu isso? Pode me tirar daqui.
força do Guardião. Isso não foi minha culpa. Eu vou lá dizer ao chefe que matei o guarda-costas dele. Ele se vira, é a mesma cara de verme que acabei de matar. Quer dizer, nós dois acabamos de matar. Gênios! Quais são as chances? Apenas garanta que vai aparecer para assumir o lugar do chefe morto. Ah, mas o chefe não tá morto. Eu ainda vou lá matá-lo. Ah, bom plano. Estarei logo atrás. Vai dar certo. Uma plataforma de treino. Vamos ver como os soldados do chefe se saem contra um inimigo de verdade. Batem uma jaula e faça a fera sair. Se o Ratbag conseguir tomar o lugar do chefe, vai ser só uma questão de tempo até ele nos levar ao mundo. O Ratbag matou o Gorms e o Carrasco. Como é que isso é possível? Ele era tudo, o Uro poderoso. Não acredito em tudo. A morte do Gorms foi uma coisa, mas o Carrasco também. Eu rasgo minha coela. Boa morte em nome de Sauron. Obrigado, Guardião.
Finalmente! Ratbag é o chefe! Guardião, conseguimos! Agora honrem o nosso culto. Ah, não se preocupe. O chefe Ratbag vai garantir que ninguém queira atrapalhar seus planos sujos. Ótimo. Mas Ratbag não pode falar pelos outros chefes. Eu não me preocuparia com isso. Me empresta a sua... preciso de algo mais afiado. Queria carne fresca de escravo! Essas feras vão ter que servir! Selvagens de Mordor! Te pegamos agora! Não pode parar! Guardião! Ah, você de novo. Não me matou, não. Agora vou fazer você se arrepender de ter nascido, avô! Oh!
aviso o guia! Se acha tão forte, seu Tark estúpido. Sauron vai destruir todos vocês. Você é meu. Seu reino de terror acabou. Nem sei como ele faz diferença. Pra mim é só pelo gosto. Juntem-se a mim ou vou destripar todos bem devagar. Prefiro morrer! Última vez! Você fugiu antes da diversão começar! Não dessa vez! Coloca aí! Quero só... Você! Que... coisa... chata! Hoje você morre! Vou te matar eu mesmo! Acho que é ele!
Esqueceu que isso não funciona? Falhou agora e antes! Nem agora, nem nunca! Fica bem aí! Vamos te despedaçar! E morte! E gritos! Esse é o meu domínio! Vamos nos divertir muito!
os guardiãs. Atrás dele. Vou te matar. Darkzinho, que comece a diversão!